Cansado de perder tempo com ferramentas fracas? Está com uma promoção incrível no TikTok Shopping. A parafusadeira furadeira 48V, que você fura e parafusa com potência profissional, total liberdade sem fio e 2 baterias para não parar no meio do serviço. Vem com maleta completa e acessórios perfeita para casa, obras e reparos rápidos, tudo isso por um preço absurdo de oferta. Aproveite e adquira a sua super ferramenta clicando no link abaixo desse vídeo, antes que acabe a promoção.